Um oferecimento de Alumix Esquadrias Especiais. O pessoal do Mival Godoy Corretor Classe A traz uma casa charmosa, lindíssima, aqui no Jardim Los Angeles. Olha só, já que o hall de entrada. Vaga de garagem, até 3 carros. Hall de entrada todo calçado, com espaço aqui de jardim, né? Vou pegar aqui o pé direito para mostrar para vocês. Casinha muito bonita, de 2 quartos. Valor de venda aqui na descrição do vídeo, tá? Espaço de piscina. Olha só aqui a área de serviço. Área de serviço coberta. Muito linda a casa, com um valor de venda muito, muito bacana. Aqui na descrição do vídeo, através do link que vai direcionar os senhores lá para o nosso site, corretorclassea.com, beleza? Vou mostrar aqui o pé direito. Aqui nós temos o acabamento com telha à vista, que é uma telha portuguesa mesclada, né? Muito bacana. E o acabamento aqui no grafiato. Olha só que bonito o acabamento grafiato. Garagem com acesso lá para o gourmet. Gourmet com piscina. Já já eu mostro para vocês. E vamos aqui à apresentação interna. Aqui a sala, o hall de entrada. Imóvel da financiamento, tá? Cliente que tem aí interesse em financiar, com certeza dá a possibilidade do financiamento. Hall de acesso aqui para os quartos e para a cozinha. Uma cozinha bem espaçosa, né? Revestimento até na altura do pé direito. Olha só que bacana. E aqui é a área de serviço. Área de serviço que também você tem acesso lá para o espaço gourmet. Pela garagem você já tem acesso lá para o gourmet, né? Um pouquinho da piscina aqui, olha só que legal. Piscina com cascata. Muito top, muito bacana. Aqui nós temos um banheiro social, que serve aqui os outros 2 quartos. Bancada trabalhada aqui no travertino. Armário no plano inferior. Banho trabalhado com blindex. Aqui nós temos o primeiro quarto. Quarto climatizado aqui com ar-condicionado, super confortável, né? E aqui o segundo quarto. E agora eu vou mostrar para vocês o acesso aqui direto para o gourmet. Que show de bola essa configuração, ficou muito legal, muito bacana. Aqui o espaço gourmet separado aqui com porta em blindex, porta de correr. Olha só que legal. Que espaço show de bola, cara. Fez um espaço gourmet aqui muito bacana, muito bem desenhado, muito bem direcionado. E olha só. Que piscina, piscina show de bola mesmo. Um espaço muito, muito, muito gostoso aqui, ó. Olha só o tamanho dessa piscina. Piscina com cascata, né? Olha só que legal. Imóvel aqui no Jardim Los Angeles, em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. Valor de venda muito bacana na descrição do vídeo, através do link que vai direcionar os senhores lá para o nosso site corretorclassea.com, beleza? Olha o detalhe do espaço gourmet. Churrasqueira com forno. Bancada aqui da pia, né? Olha só que show de bola. O fogão. Aqui é um forno, a churrasqueira com grill automatizado. Churrasqueira toda revestida. Lindo espaço, né? Bancada aqui em granito para fazer o corte da carne. E aqui nós temos um banheiro social que serve aqui ao espaço gourmet. Pessoal, mais uma espetacular oportunidade de bem morar em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. Demival Godoy, corretor classe A, trazendo a sua casa, dando para você a condição mais top do mundo de bem morar. Ligue e agende sua visita que nós estaremos à sua disposição. Demival Godoy, corretor classe A.
Um oferecimento de Alumix Esquadrias Especiais.